vejo lá do mercado. Não vou jantar, porque eu estou numa dieta para emagrecer. Vou ver se eu consigo. Já perdi 22 quilos. Falta perder só mais 2. Não vou conseguir perder esses 2 quilos. Então, beijos e boa noite. Prendendo a bicicleta ali. Pega lá, Bruno. Quer café? Eu quero. Levar uma latinha. Pontos turísticos daqui, né?
A câmera está tremendo, é o meu celular, tô com o celular na mão, aí fica tremendo a imagem, desculpa. Isso foi um pouquinho daqui de Cabo Frio que eu mostrei pra vocês. Tem que se dar uma... Gente, aqui tá muito frio. Que lindo!